Vai mesmo. Muito bem, gente, nós já estamos ao vivo pelo site ali, a página do Facebook da Prefeitura Municipal de Cabo Verde. Uma boa noite a todos vocês que aqui estão e vieram prestigiar a Taça Luiz Pedro Abreu. E uma boa noite para você aí de casa, você que está acompanhando de casa, nós agradecemos também. Fique ligadinho aí que nós vamos estar aqui passando todos os jogos aqui da noite. Lembrando que foram 23 equipes e nós agradecemos aí as 23 equipes que participaram deste campeonato Série A e a Série B. Portanto, então, para dar início, sendo bastante rápido, nós vamos chamar aqui rapidamente o prefeito municipal, Claudinho. Vem para cá, Claudinho. Muito bem. Vamos lá, Claudinho. Vem junto, Bruno. Diretor de esporte, chega para cá, Bruno. Vereadora Maísa e o vereador Pepe. Chega para cá. Vem, Bruno. Ê, Bruno, o diretor não escutou eu falar, é? Isso aí. Vamos chamar aí Zé Bétio, meu comentarista, chega pra cá, Zé Bétio. É, e hoje nós temos aí o nosso repórter que vai estar falando com os jogadores nos intervalos para poder levar a informação lá para casa. Edson da rádio, chega para cá, Edson. Arbitragem, Evandro e Cássio. E agora, neste momento, receberemos a bandeira nacional brasileira, trazida pela nossa atleta de handebol e futsal, Yara Siqueira, vestindo o agasalho de apresentação para a temporada 2022-2023. Com a bandeira de Minas Gerais, nossa atleta de futsal, Tati, com uniforme A de Cabo Verde para a temporada 2022-2023. Uniforme padrão de todas as modalidades. É a bandeira aí de Cabo Verde, né? E entrando aí com a bandeira de Minas Gerais, João Pedro Alves, com uniforme B de Cabo Verde, que será usado na temporada 2022-2023. Saudamos ainda os professores, as nossas professoras aqui presentes, alunos, pais de alunos e auxiliares presentes. E nesse momento nós vamos receber os capitães das equipes finalistas. E eu peço então, por gentileza, àqueles que puderem ligar as luzes dos seus celulares para ficar mais bonito, para a gente receber. E vamos pedir aí para poder apagar as luzes da quadra. Vamos fazer isso aqui ficar bonito, gente. É dia de festa!
E agora vamos chamar eles aí. Rodrimac, é o Rodrimac. Muito bem. Arranca, toco. Capitão da equipe, Lojas da Lori. Capitão da equipe, Yankee. Muito bem, gente. E agora vai ser ela. É a tão cobiçada Taça Luiz Pedro de Abreu, que será carregada pelos atletas que jogaram este campeonato na década de 80. Jogavam ao lado do nosso querido Luiz Pedro e fizeram história juntos com o time ABB, que se tornou o Viracopo segundo amantes do futebol, o melhor time que já se viu nas quadras cabo-verdense. Receberemos com uma salva de palmas! Essa é a taça cobiçada! Podemos acender as luzes? Pode acender as luzes. Acende as luzes para nós aí, por favor. Muito bem. Estamos aí, gente, 2023. Mais uma final da Taça Luiz Pedro de Abreu. E agradecer a todos vocês e convidar para que todos nós, em pé, ouçamos o hino nacional brasileiro. Oh,
Muito bem. E agora, agradecer a todos que estão aqui na quadra. Agradecendo, viu, prefeito, por esse trabalho aí bacana, senhores vereadores, ao Bruno, que vem realizando um belíssimo trabalho. E olha que nessa quadra passaram muitos atletas neste campeonato, porque foram 23 equipes e todas as equipes estavam cheias de atletas. Isso prova que o esporte de Cabo Verde é forte. Então, parabéns a todos os esportistas, parabéns, viu, prefeito? Que continue dando essa liberdade para que o nosso diretor e os professores façam um trabalho belíssimo para o esporte da nossa cidade, logicamente com o apoio da nossa Câmara. Muito obrigado, fiquem com Deus, podem deixar a quadra que nós vamos começar os jogos, hein? Valeu, obrigado, gente! E lembrando aí que o primeiro jogo pela Série B é o Rancatoco e o Rodrimac. E nós já vamos estar chamando o time para estar entrando aqui em quadra, para que a gente dê andamento no primeiro jogo. Taça Luiz Pedro Abreu 2023, mais uma final. Rancatoco e Rodrimac, os finalistas da Série B. Vai apagar a luz lá? Beleza. Então vamos apagar a luz para não receber essa turma aí, hein? Ô Edson, fica de jeito aí. Que já já eles vão estar aqui para você começar a bater um papo com eles, hein? Cadê o Zé Bete? Ô Zé Bete! Fica do lado de cá. Para você que está de casa aí, a nossa gratidão, viu? Por acompanhar, você que está em casa acompanhando aí essa Taça Luiz Pedro Abreu, que de fato é um campeonato disputadíssimo e que já virou, logicamente, patrimônio aqui da nossa cidade. Graças a cada um de vocês, esportistas, familiares, que sempre tem por paixão aí o futebol, sempre tem por paixão o esporte. E nós vamos dar início, nós vamos chamar aí as equipes. Está tudo pronto aí, diretor de esporte? Então vamos lá. Essa quadra tem torcida ou não, hein? Cadê o grito da galera? Vamos lá! A equipe Rancatoco! Vamos começar! Rafael Júnior, camisa 11! Rodrigo Eduardo, camisa 9! Leandro Popai, o camisa 7. Jean é o 3. Zé Igor, camisa 2. Giovanni Lourenço, camisa 31. Vinícius Lourenço, camisa 12. Cristiano, camisa 10. É a equipe do Rancatoco em quadra. E agora vamos lá, equipe do Rodrimac.
André Vieira, camisa 12. É o Andrezinho. Vinícius Arcanjo, camisa 13. Clydeson, camisa 10. Danilo Martins, camisa 9. Maiquinho é o camisa 11. Gabriel é o camisa 20. Adriano Draia, camisa 17. Elton Mendes é o camisa 7. Rafael Cândido, camisa 8. Fabinho. E o técnico Pitbull. É a equipe do Rodrimac. Olha, Celelos. É, muito bem. Então, estão aí, os times já estão a postos. Agradecer a cada um de vocês. E lembrando que hoje é um dia de festa. Então vamos fazer desse momento de quadra cheia um momento de festa, todos os dois times. Vamos jogar bonito e vamos de fato levar o esporte para quem está aqui e para quem está em casa assistindo vocês. Boa sorte, que Deus abençoe o jogo de vocês, hein? Edson, pode começar aí falando ao vivo com o pessoal em casa, hein? Tá tudo ok, viu, gente? Você já pode aí cumprimentar e já dar início aí no jogo. Edson, pode falar com o jogador, viu, Edson? Agora nós estamos ao vivo pelo site, a página da Prefeitura Municipal. É com você, Edson! Muito bem, Adriano, é isso aí, ao vivo. É bom demais estar aqui, o pessoal que vai jogar. É, eu quero falar aqui com os jogadores, né? Hoje sim, tá aqui o Danilo. Danilo, bom demais chegar na adversário. Fala aí, Danilo. Vai vencer ou não, Danilo? Vamos jogar, vamos tentar vencer. Tá certo, é isso aí. André, tá aqui com a gente. André, vencer ou vencer? Se Deus quiser, vamos vencer. Tá certo. A foto oficial tá aqui. O papai tá aqui também. Vem cá, papai, falando com a gente. Hoje, vencer ou vencer nesse lindo aí final de campeonato. E é claro, vocês aí fazendo a diferença. E é claro, chegou na final, né? Se chegou, tem que vencer. O que você pode falar disso? Então, Edson, final, né? Final, a gente tem que jogar com vontade, né? Vai ganhar quem errar menos. E a equipe veio focada para isso. Conseguir ser campeão, se Deus quiser. Muito bem, tá aí as duas equipes. A Edson, vamos ver aqui o goleiro aqui. Goleiro, vem cá, goleiro. Hoje só vale vencer ou vencer, né? Hoje nós temos que ganhar, vamos com tudo pra cima deles. Vai com tudo? Vamos com tudo pra cima. Você vai arriscar pra cá ou não? Vamos dar 3-2 pra nós. Opa! Esse é otimista mesmo, hein? É bom, é ótimo. Os dois times estão aqui fazendo aquecimento. É bom, ótimo. Daqui a pouquinho começamos as transmissões ao vivo, diretamente daqui do Polo Esportivo. Todo mundo aquecendo, todo mundo. Deixa eu ver esse camisa 10 aqui. Camisa 10, ó, 10, camisa 10, vem cá, 10. Vem cá. Não, camisa 10 representa muito, hein? Qual que é o peso dessa camisa pra você? Então, é uma camisa muito pesada. E eu espero que o time possa jogar muito confiante, assim como o outro também. Acho que vai jogar confiante, vai vir pra cima e espero que dê um jogo muito bom. Muito bem, vencer. Tá certo, é isso aí. O aquecimento é bom demais. Adriano, já vai chegar o Adriano, os times no aquecimento, nessa linda final do campeonato da Taça Luiz Pedro de Abreu, hein? Começando aqui, Rodrigo.
Mac versus Rancatoco. Olha o nome, hein? Rancatoco. Você que está aí pela live, pelo YouTube, pelo FDV, pela prefeitura, pelo Adriano Lange, está conferindo tudo isso. É Rancatoco mesmo o nome do time, hein? Todo mundo no aquecimento. E já vai começar aí a linda e bela partida, começando aqui no Polo Esportivo, no ginásio Polo Esportivo aqui da cidade de Cabo Verde. Portanto, você que está chegando agora, final da taça Luiz Pedro de Abreu, hein? Luiz Pedro de Abreu, isso. A taça Luiz Pedro de Abreu, aqui a final. Final, todo mundo no aquecimento, todo mundo aquece, isso. Daqui a pouquinho começa então a grande final, hein? Rancatoco, Rodrimac e Rancatoco, que faz parte aqui da Série B. Da Série B. É isso aí. Então, Rodrimac, Rancatoco, vai começar aí o jogo. Todo mundo no aquecimento. Tem aqui o Popai. Daqui a pouquinho, Adriano Lange. É isso aí. Grande final, Adriano. É com você, Adriano. É isso aí, Edson. Realmente uma final. Acho que, né, a final aí, a taça Luiz Pedro Abreu. Nós aqui, obviamente, dando aí a cobertura. Ali, Zé Bete, que é o nosso comentarista. Nós vemos aí, logicamente, as duas equipes jogando aí pela Série A. É aquele desespero para levar aí a vitória, né? Para levar a taça ali da Série A. É um momento muito gostoso. E hoje, com uma novidade, que nós estamos com você, representando aqui também a nossa rádio, que vai ter a oportunidade de falar com os jogadores, de participar desse momento gostoso aqui, nesta noite maravilhosa, com a casa cheia, viu, Edson? Casa cheia mesmo, Adriano, olha, bonito se ver, você que está aí acompanhando aí pela live, aí pelas redes sociais, tá casa cheia, bonito se ver, Cabo Verde com grandes jogadores, né? E afinal, aqui os dois times aí já enfrentando para subirem para a Série A, Rodrimac e também Rancatoco. É isso, né? Então, é bom. Adriano, festa muito bonita, garoto, é isso aí. Valeu! E agora, meu amigo Zé Bétio, fala um pouco, Zé Bétio, da expectativa desse grande jogo nessa noite. Boa noite, Adriano, né? Boa noite a todos em casa aí. Vamos acompanhar um grande jogo, viu, Adriano? Na minha opinião, Adriano, agora nosso amigo Edson também, pela Rádio Onda Verde FM, esse jogo, na minha opinião, não tem favorito, né? Tanto faz a Rodrimac como o Rancatoco, chega em igualdade para mim. Eu acho que não tem favorito, ao contrário, na minha opinião, do outro jogo. Nesse, lembrando que as duas equipes já subiram, né? Tanto faz do Rancatoco como a equipe do Rodrimac. E já começou o jogo aí, Adriano. É, muito bem. Já deu início nesse grande espetáculo. Rancatoco e Rodrimac. Vamos lá, Andrezinho. Arriscou e bola pra fora. Bateu errado e o juiz está em cima do lance, hein? Meu Deus do céu, barbaridade! Quem tem amor tem saudade, quem não tem passa vontade. Esporte, você tem tudo a ver, Fabinho, lá no Maiquinho, já olhou para frente. Ali novamente, o Fabinho, lá na opção, o Andrezinho. Maiquinho arriscou ali no meio pro Cal. O Cal pro Andrezinho. Andrezinho novamente, aqui no Maiquinho, partiu Andrezinho pro meio. Maiquinho arriscou, foi desarmado ali pelo Fael do Rancatoco, lá no Cristiano, no Ni, novamente ali no Ni. Analisou ali, é o Rodrigo. Novamente Cristiano, rápido pro Fael, partiu os meninos do Rancatoco, arriscou! E foi desarmado ali pelo Andrezinho, camisa 12 do Rodrimac. Meu Deus do céu! Que emoção, que emoção que é! É, bola ali pra fora, hein? Na cobrança. Tem pressa.
Chutou! Riscou! Passou um susto ali o goleiro, hein? Que barbaridade, hein? Passou um susto o goleiro. Arriscou! Tá lá na cobrança, bateu, bola pra fora. É, muito bem, o Cristiano arriscou. Vai lá, Cristiano, e bola pra fora. Cristiano aqui atrás pro Ni. Arriscou no Rodrigo. Tentou passar o Rodrigo, chutou. E o Fabinho tava em cima do lance. Escanteio que favorece a equipe do Rancatoco. Arriscou! Vamos lá, o Cal, lá na frente, Rodrigo e Fael, os dois irmãos gêmeos. Lá pro Ni, arriscou o chute, o Andrezinho, direto. É, e hoje aqui no intervalo tem até sorteio de brinde aqui, é? Nós temos uns parceiros aí e nós vamos ter aí sorteio de brinde. E lembrando que daqui a pouco tem aí a Série A, hein? Loja da Lorianque, que vai levar aí a taça mais esperada do ano, a taça Luiz Pedro Abreu. Cal, ali no Fabinho. Fabinho. Lá no Maiquinho. Arriscou! O juiz já marcou. Marcou, tá marcado, hein? Zebete, pode falar, Zebete. É, Adriano, a falta lá boba agora da equipe do Rodrigo Max. E avisando que esse jogo aí, o artilheiro pode ser o Fael, né? O Rodrigo, quer dizer, o Geminho lá, né? Pode ser artilheiro. Porque na artilharia aqui está o Valdinei do Chelsea, já está fora com 14. O Juninho Siqueira do Arena com 13. E o Rodrigo com 12 gols. Uma falta muito perigosa agora para o Rancatoco, Adriano. É, realmente, Zé Bercho. Já foi desarmado ali. Rodrigo foi desarmado. É, o Biel foi em cima do lance. Que barbaridade. Partiu para cima o Fael. Barbaridade. Tá vindo pra cima o Cristiano. Ali no Fael. Chutou. A torcida vai à loucura. Meu Deus do céu. É uma coisa de doido, hein? Tá um jogo bonito. Arriscou. É, parece que foi mal, hein? Você tava perto do lance, Edson. É, o Edson tava pertinho do lance, hein? Muito bem, Adriano, é isso aí, tá aqui as duas equipes muito pegadas, tá certo, estamos aqui corrigindo, um problema que nós temos aqui na transmissão, e nós, o Catoco tá aí, tá atacando, e o Brinote segurando como pode, Adriano, quase. Barbaridade, Edson, faltou pouquinho, assustou o goleiro. É como o Zebete disse, não tem aqui equipe favorita, hein? O jogo realmente tá um jogo pegado desde o início aqui. Passou pra frente, é o Ni, arriscou passar. E foi desarmado. Andrezinho. Lá pro Maiquinho.
arriscou, Mike. E já foi ali desarmado ali, viu? Tá lá o Cal. Na disputa da bola, tá aqui Fabinho novamente pro Cal. Já foi ali desarmado. Rodrigo passou, foi desarmado. Tá lá o Ni. Do outro lado, Fael, volta no Ni. Do lado de cá pro Cristiano, camisa 10 do Ranca Toco. Tá lá o Fael. Partiu pro meio, Fael arriscou! Assustou o goleiro Biel agora, hein? Chutou a bomba ali pro gol, hein? Que barbaridade. E agora, Fael tem pressa. Olhou pro lado, bateu na frente pro Cal, que tentou ajeitar. E hoje nós estamos aqui com a Sonora, a equipe Sonora que está fazendo aí a belíssima transmissão aqui na página da Prefeitura Municipal. Esse belíssimo espetáculo, né? Taça Luiz Pedro de Abreu, é maravilha! Arriscou, puxou novamente, bateu na trave! É, o goleiro agora assustou, Ezebete! É, a equipe do Rancatu começou melhor, mas o Rodrimax já equilibrou o jogo. Dois perigos de bola agora, a bola bateu na trave no chute do Maikin. Quase o Rodrimax caiu pra cá. É um jogo equilibrado, né, Adriano? Daqui é o que vão jogar no erro do outro agora. É o Cal, tem a chance, quase faz o gol, Adriano. É, o goleiro agora fez uma belíssima defesa aí, Ezebete. Que defesa, hein, Edson? Goleiro, esse joga muito, hein? Papai, né, aqui também está aqui gritando muito com o seu time, fazendo o time segurar muito na defesa, hein? Não está deixando o time deixar muito, não, Adriano. É isso aí, Andrezinho, lá na frente pro Cal! É, assustou o goleiro de novo, hein? Bate pra cima, Rodrigo, olhou e foi desarmado ali. Pelo Maiquinho do Rodrimac. Tá aqui o Pitbull, que é aí o técnico do Rodrimac. Tá lá Cristiano, chutou. Fabinho, ali no Maiquinho, no Elton, que acabou de entrar agora. Já fez a defesa ali, o Giovani. Giovani, que é o goleiro do Rancatô, que joga com a 31. A bomba! A bomba! Do Rodrigo! Tá lá o Elton. Arriscou passar ali pelo meio, foi desarmado e chegou o Vinícius chutando pra fora. E você que tá de casa, um forte abraço. Compartilhe essa live para que as pessoas possam assistir esse belíssimo espetáculo. A Taça Luiz Pedro Abreu, que é a mais cobiçada pelos times aqui do Cabo Verde. Esse campeonato que já virou patrimônio, hein? Com certeza. 23 times e agora estamos na final. Arriscou! Partiu pra cima, Rodrigo já foi desarmado ali pelo Fabinho. Que passe! Acabou saindo com bola e tudo. Tá lá. Cristiano na cobrança, ali pro Rodrigo, o Fabinho chegou em cima do lance e mandou a bola lá na torcida. Meu Deus do céu, é muita emoção, hein? Meu Deus, a equipe do Caruncho tá firme aqui, hein? Tá fazendo essa cobertura aqui fantástica. Partiu! O goleiro Biel fez ali a defesa, hein? Que perigo que foi agora. Andrezinho. Chegou o Ni. Chutou. E o Biel defendeu o Zé Bétio. É, duelo dos goleiros aí, né? Gabriel agora fez uma grande defesa do chute do Ni.
E um duelo interessante aí, né? O time do Rancatoco tem 4 irmãos, né? Os 2 geninhos e os 2 filhos do Teco aí, né? Agora, o Adriano, um detalhe do jogo aí, é o confronto aí do... Olha, quase que o Bode faz o gol lá, né? É o confronto do Cristiano e o Cal acabou de sair, né? 2 jogadores bastante fortes. Mas o que eu falei pra você, vai ser um erro aí, um jogo bastante equilibrado até agora. Tem tudo pra ser até o final, o equilíbrio do jogo. É isso aí, Zé Bete. Falou o grande amigo Zé Bete, nosso comentarista. E ali na frente pro Rafael, já foi desarmado. Fabinho, logo ali tá o Maiquinho, aqui pro Andrezinho. O time analisa. É um jogo duro, um jogo difícil, mas gostoso de se ver. Maiquinho tentou passar! Tá marcado ali. Não foi falta, foi falta, foi falta. É, foi uma falta aí, Edson. Uma falta aqui, uma falta. E o juiz em cima aqui e marcando uma falta. Parece que não, mas perigosa, viu, Adriano? É, com certeza aí. É falta, geralmente é perigo, hein? Maiquinho, o camisa 11 do Rodrimac, é o que vai cobrar aí a falta. Vamos ver aí. Pode ser que quem sabe aí nessa falta sai um gol, hein? Chutou lá do outro lado pro Draia! Arriscou no gol, o bode direto pro goleiro Vinícius. Giovani, que é o irmão do Vinícius. Já tô confundindo aqui, hein? Lá na frente pro Rodrigo e a bola foi forte demais, hein? Passou, Fabinho. Ainda de posse da bola do outro lado pro Maiquinho. Maiquinho analisou pro gol. E bola pra fora. E nós já estamos aí há 14 minutos aí jogado aí no primeiro tempo, hein? Esse jogo aí difícil. Tá lá o Rodrigo, Fael. Olhou o Fael, arriscou e bola pra fora. Aqui pro Draia, arriscou o chute e o Ninho ali atrapalhou. Enxergou o Biel rasgando tudo lá do outro lado, hein? Que barbaridade. 15 minutos do primeiro tempo. Tá lá o Ninho, do outro lado pro Fael. Olhou pro Rodrigo, tentou passar na frente, Rodrigo puxou pro meio, e o Biel defendeu, aí o Biel, hein, chutou, escanteio ali, que favorece a equipe do Rancatoco. Cobrou, e o Biel defendeu. Biel estava lá em cima do lance. Na cobrança. Já foi desarmado. Tá lá o goleiro Giovani. Tem pressa aqui pro Rodrigo. Rodrigo do outro lado pro Fael. Olhou o jogo. Fael puxou pro meio. Chutou! E o goleiro relou ainda na bola, hein? Escanteio que favorece a equipe do Rancatoco. Adriano. Fala, Edson. Papai grita muito com seu time, agora tá pedindo pro time abrir pelas laterais. E abrir pelas laterais, você mesmo viu aí que o time aí já tá chegando aí e quase, muito pouco mesmo aí pra sair o primeiro gol, hein? É isso aí, Edson. Papai aí falando lá com o time, pedindo pra abrir pras laterais. Zé Bete do céu! É, agora tiveram que tirar o cachorro que ele tava dentro do campo aqui, Adriano, mas... É, o jogo, na minha opinião, não tá se agradando muito a torcida, não, porque tá só chutando de longe. Até agora, nenhuma jogada trabalhada aí. É só você estiver assistindo em casa aí também, presta atenção. É só chute de longe, não é jogada trabalhada. Os dois times respeitando muito um outro aí, né? Como era pra ser. Mas já que é decisão, Adriano, todos os dois já subiram pra Série A mesmo. Agora tem um jogo mais solto. Eu tô achando que vai ser difícil sair gol ali. 0-0 até agora, com mais de 15 minutos já. Gol!
Rodrimac. Elton Mendes é o nome dele. Que barbaridade. Tá lá a Rosângela Rabelo falando aí do irmão, que é o Zé Beto, que tá do meu lado. Um abraço, Rosângela Rabelo. Tamo firme aqui na transmissão ao vivo. Olha, partiu o Mike. Chuta o Robomba. É, o detalhe do gol aí, né? Eu acabei de falar que não ia sair gol. E o Bode lá pegou uma bola, uma sobra lá, né? Eu falei, é uma falha aí da defesa da equipe do Rancatoco. 1-0 pro Rodrimac. É, exatamente. É 1-0 aí, Rodrimac. Partiu pra cima o Fabinho, Elton ajeitou! Que jogada bonita foi essa aí, Edson! É tudo que a Rodrimac tem. Quer entrar no erro aí do Rancatoco, hein? Rancatoco deu uma bobeira na defesa, eles entraram com uma surpresa, fez 1-0. E agora estão gostando do jogo e parece, se der bobeira, Adriano, sai o segundo gol, hein, Adriano? É, exatamente, nós estamos ligadinhos aqui, hein? E você de casa, nossa gratidão aí por você estar aí acompanhando, viu? Chutou, Rodrigo, vai arriscar. Puxou! Foi desarmado ali pelo Fabinho, que chegou com tudo. Agora Rodrimac iniciou aí. Um Rodrimac. 0 Rancatoco. Arriscou, Cristiano! Pediu falta. O juiz não deu. O juiz não deu falta. Fala, Zé Beto, o que você acha desse lance? Ah, minha opinião foi pênalti, viu, Rodrigo? Roubaram o Cristiano dentro da área aí, né? Nem o Evandro, nem o Cássio não marcou o pênalti, na minha opinião, tinha sido pênalti. Bem, é um lance aí perigoso ali. Ah, o time do Rancatoco pediu falta, o juiz disse que não foi. E o jogo segue. Tá lá na cobrança, o Nia arriscou e foi desarmado pelo Maiquinho. Vem ali Rodrigo, lá do outro lado pro Fael. Fael tem pressa, foi desarmado pelo Draia. Tá lá o Ni, na cobrança, tem pressa. Ali pro Fael, Rodrigo pediu de carro, arriscou o Fael. Defesaça do Biel, hein? Meu Deus do céu, que emoção, quanta emoção. Esse jogo aqui, Cabo Verde você, Esporte você, tem tudo a ver. É a taça do Abel, arriscou o Cristiano. Ali o Elton. E bola pra fora. Cobrou o Ni, Fabinho desarmou, arriscou o Ni, foi desarmado novamente pelo Fabinho. Tá lá, Cristiano pro Ni, voltou ali atrás, arriscou o chute no meio e foi ali desarmado pelo Elton, que tava em cima do lance, Elton Mendes, que é o autor do gol aí do Rodrimac. Por enquanto, vencendo a partida aí no primeiro tempo, Rodrimac. Tempo, foi pedido tempo aqui. As equipes aí vão ter um tempinho para conversar, viu, Zé Bete? Um diagnóstico aí para nós desses primeiros aí 20 minutos. É, Adriano, o gol foi um detalhe, né? Tava 0-0 aí, eu acho, uma rebatida aí. O Elton acabou fazendo o gol. E agora o Pitbull aí pediu tempo aí, mas para galera tomar água aí, porque o jogo agora deu de melhorar um pouco, né? Tava meio morno aí, bastante chute de longe, já teve duas jogadas bonitas aí. Teve um pênalti, na minha opinião, também, pro time do Rancatoco, que o juiz não deu. E detalhe também, o time do Rodrimac tem mais reserva, né? Pode mais girar o time. Tem jogador experiente aí, como o Dry, não é, como o Cal. O time do Rancatoco já tem o Popai também, né? Já bastante experiente aí, orientando o time. Tem tudo para ser um grande jogo, né? Acabado o primeiro tempo daqui a pouco. E o segundo tempo, né, Adriano? Manda um abraço. Dança Paulista também. É. O Edson que tá vendo ali é para poder a gente comunicar melhor aí, hein? Vamos lá, vai dar início. Fabinho
na cobrança. Aqui pro Maiquinho. Maiquinho. O Fabinho, novamente pro Maiquinho. Arriscou de peito ali o Fael. Foi desarmado lá pelo Grai. Aí bola pra fora. Rodrigo já foi desarmado ali pelo Maiquinho. O Biel mandou a bola lá para as cucuia. Meu Deus do céu! Tá lá. É a força da moçada jogando a bola para cá, hein? Deu tudo certo, hein? Diminui, Drai! Diminui! Diminui! Fael. Rafael e bola pra fora. Acabou embaralhando ali. E a bola pra fora. Arriscou. Lá na frente pro Rafael. Já foi desarmado ali, hein? Faltando aí 3 minutos aí para finalizar o primeiro tempo. E hoje nós vamos ter aqui sorteio aqui, é lógico, aí a torcida que veio, que lotou essa quadra. Traia, arriscou, foi desarmado pelo Rodrigo, partiu para cima, entrou o Gianzinho, já pediu aqui. Rodrigo arriscou pro Fael, passou o Gianzinho novamente, arriscou. Tentou passar por ele, tá marcada a falta do Traia em cima do Fael. Falta que favorece a equipe aí do Ranca Topo na cobrança. O Gianzinho, camisa 3, que acabou de entrar aí. O Gian. O Gian na cobrança. Quem sabe nessa falta sai o gol. Daqui a pouquinho acaba tudo. Chutou o Gian, foi desarmado ali pelo Vinícius. Os meninos aqui da Sonora tá esperto aqui, viu? Gianzinho arriscou no meio. Fael ajeitou. Rodrigo chutou pra fora. Edson, que emoção que é essa? Quase, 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 Adriano. O cara caiu pra canhota lá, hein? E de repente quase que fica tudo igual, hein? Mas ainda não deu, hein? Vai lá, Adriano. É barbaridade. Quem tem amor tem saudade. Vamos lá. Rodrigo assustou ali o goleiro Biel. Tá lá o Vinícius. Teve pressa pro Cristiano. Analisou de capo o Gian. Vai arriscar o Gian na lateral aqui pro Rodrigo. E a bola foi forte demais. Biel arriscou pro Elton. Chegou o Fael desarmando. É muito importante aí lembrar aí que esses dois times que hoje estão jogando, eles já estão na Série A, né, Zé Beto? Próximo ano aí, Ranca Toco e Rodrimac já tá na Série A. Aguardando aí agora a finalização de todos os pontos para poder saber os dois aí de forma oficial que vão enfrentar a Série B no próximo ano. É, Adriano, como você disse aí, né? O Ranca Toco e o Rodrimac já garantiram acesso à primeira divisão aí do campeonato do ano que vem. E o time do Alex já caiu, né? E acabou o primeiro tempo aqui, né? 1-0 para a equipe do Rodrigo Marques. Temos o Edson, né, da Onda Verde aí, que vai fazer o serviço de quadra para nós aí. Um abraço, Edson. Muito bem, é isso aí, né? Vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui o autor do gol aqui. Pegou a camisa certa, vem cá, fala comigo ao vivo aqui. Você saiu do homem de surpresa e de repente aí fez aí, abriu para cá. E é muito bom virar o primeiro tempo aí na liderança, né? Ah, graças a Deus, rapaz. Eu tive a sorte agora de achar aquele gol ali. O jogo tá pegado, pau a pau, não é tão mal, mas não dá espaço mesmo. Não consegue cumprir a carga porque tá difícil. Vai dar pra,
segurar o resultado? Ah, vamos tentar. Mas tudo indica que sim. Tá certo, valeu. É isso aí. É bom demais. Então, isso. Então, ao vivo é bem melhor. Aqui com a gente, vamos ver, deixa eu ver aqui. O time aqui, Rangatoco. Papai, uma bobeira no deu 1-0, virou aí o primeiro tempo aí. Na diferença, dá pra reverter tudo isso no segundo tempo? Não, o jogo tá aberto. É. Jogão, a gente ficou na dúvida que o atacante Deus levou na mão lá, mas estamos em cima pra ver que o melhor jogador do partido por enquanto é o deles. Estamos em cima, né? Você reclamar muito, você gritando com o time, você quer pegar o erro do adversário, como está sendo aí? Isso, tem que achar o erro deles, tentar agregar do nosso time para fazer o 2-1 e sair campeão. Muito bem, então tá aí, final aí da taça, Luiz Pedro de Abreu, Rodrimac e Rancatoco, virando aí o primeiro tempo, 1-0, é isso, né? E já vai aí, já começar já o segundo tempo, Adriano! Isso, vai! Muito bem! Vamos lá! Agora rapidamente o sorteio aí para quem tá aqui dentro da quadra. O número é o 73 e nós vamos ver quem é o número 73 aqui. Marcos Aurélio Reis. Vai pegar aqui. Marcos Aurélio Reis é o primeiro sorteado. Vamos ver o segundo número. Marco Aurélio Reis. Segundo número é o 68. Cláudio de Lins. Cláudio de Lins. Procura aí o Bruno e vai pegar o prêmio. Vamos lá, procura o Bruno. Bruno, leve a lista com você aqui, ó. Vai sair o nome de todo mundo, hein? Então vamos lá, gente. Pode procurar o Bruno aí, pra gente poder dar sequência no jogo. Agradecendo aí a todos que estão em casa acompanhando. Rodrimac, 1. O gol feito ali pelo Elton Mendes. O camisa 7 do Rodrimac. Fez aí então o primeiro gol. Rodrimac 1, Rancatoco 0. Um jogo belíssimo. Vamos dar sequência no jogo, hein? Agora ligado o microfone aqui. A equipe do...
Draia. Draia, tá lá. Ali na frente. Fael. Já foi desarmado pelo Cristiano. Do lado de cá, o Rodrigo partiu pra cima, chutou. O goleiro defendeu. Tá ali o Maiquinho, parte pra cima e bola pra fora. Que barbaridade, hein? Que jogo fantástico. É a Série B. Rodrimac 1. Rancatoco 0. Partiu Rodrigo Arris. Ai, foi desarmado ali pelo Fael do Rodrimac. Tá lá o Draia. Arriscou pro Maiquinho, novamente pro Draia. Olhou o Draia pra frente. Pediu pro Fael voltar. Arriscou chutar e o Popai desarmou. Tá ali o Biel, teve pressa aqui pro Fael. Arriscou pro Maiquinho e a bola foi forte demais e foi pra fora. Fael na cobrança pro Cristiano, lá na frente. O Draia desarmou. Vem aqui o Maiquinho, arriscou, tá marcada a falta em cima do Maiquinho, do Zé Beto. É, o Fael não gostou de levar o chapéu do Maiquinho não, viu? Você viu grandes defesas do Gabriel ali, né? E agora é uma falta perigosa, é a primeira falta aí pra equipe do Rodrimax, né? Pelo jeito vai ser o Rafael que vai bater aí. E o time do bastante experiente agora, né? O Maiquinho agora enxugando a quadra aqui, ó. O Draia, o Maiquinho, né, lá da praia também, né, um grande jogador aí. E vamos mandar um abraço lá pro Bardo Duric, né, acompanhando a gente lá, ó, daqui a pouco. A final é Lois Delori e Yankee. É isso aí, Zé Bete na cobrança, Maiquinho chutou, bateu direto na barreira, viu, Edson, direto na barreira. Uma jogada ensaiada, Adriano, uma jogada ensaiada deles aí, mas não funcionou. Bateu a camisa 11 em cima aí da barreira e não deu, hein? Mas foi uma jogada ensaiada aí. É isso aí, Edson. Nilo Martins, o goleiro, defendeu. Vinícius. Não. Giovanni é o nome dele. Tá aí o patrulhão. Maiquinho. Lá do outro lado pro Nilo Martins. Arriscou. Bola pra fora. O juiz em cima do lance. Nilo na cobrança. O juiz já tá mandando dar espaço, já mandou voltar. Na cobrança o Cristiano. Ali pro Rodrigo aqui. Fael arriscou. Tá no chão, papai. E a falta marcada ali que favorece a equipe do Rancatoco. É, agora derrubaram o Popai lá, uma falta bastante forte aí. Mas o juiz não quis dar cartão não, viu, Adriano? Agora falta para a equipe do Rancatoco. A equipe do Rodrimax está girando mais o time, né? Vai um jogador, volta outro. Rancatoco só tem 3 reservas, né? Acabou de entrar o Popai agora. E a falta pro Rancatoco, Adriano. Exatamente, quem vai cobrar agora é o Popai ou... Vem pro pai. É do Popai do Rancatoco. É o camisa 7 do Rancatoco. Camisa 7 de lá e camisa 7 de cá, hein? É o Popai, camisa 7, marcando pro Rancatoco. E o camisa 7, o Elton, que marcou aí pra equipe do Rodrimac. É isso aí, então tá aí. Ele entrou pra fazer o gol, pra fazer a diferença. Ele que tava no primeiro tempo aí, gritando com o seu time, pedindo aí pra entrar nas brechas aí do Rodrimac. E o Popai agora entra e já deixa tudo igual. Adriano! É isso aí, nós temos aí, né? O replay. Passou agora o replay. Olha só que coisa, hein, o Zé Bete. É, você vê que o Popai usou a experiência, né? A barreira deu de um vãozinho no meio lá, ele bateu de bico, rasteirinho, enganando o goleiro. É, exatamente, Zé Beto, que coisa. Agora tá tudo igual, 1-1. Tá tudo igual.
Se ficar esse resultado, olha os pênaltis chegando aí. Tá lá o Popaia, arriscou! Tá no lance, tem jogo! Que maracubaco, hein? Fica ali tudo no balaco, com uma emoção, a torcida fica em pé, grita. E o time tá em pressa, tá ali o Fael, lá na frente pro Cal. Girou, arriscou! E a bola ali favorecendo aí a equipe mesmo do Ranca Toco. A bola com o goleiro Giovanni. Aqui na frente, Rodrigo partiu pra cima! E o goleiro Biel defendeu. Esse é bom, Adriano. Esse é bom e joga, joga muito, hein? Mas, Adriano, é o seguinte, não tem brinquedo não, hein? Todos os dois times querem subir para a Série A rapidinho, Adriano. Muito bem, hein? Rodrigo analisou, arriscou lá atrás pro Cristiano. Cristiano aqui pro Popai novamente. Popai lá na frente pro Fael, arriscou do outro lado pro Rodrigo. Lá na frente pro Popai. Novamente, mudou o aspecto aí do jogo, hein, Zé Beto? É, o Popai entrou bem no jogo aí, né? Fazendo pivô lá, sempre na frente lá. Bastante catimbeiro o Popai aí, né? Nervando um pouco a equipe do... Olha lá, ó. Mais uma jogada errada aí. E uma falta aí pra equipe do Rancatô. É, muito bem. Falou aí o nosso amigo Zé Beto. Realmente mudou um pouco aí o aspecto do jogo, hein? Agora as equipes aí estão jogando aí disputadíssimo, tá tudo empatado. O pai tá pedindo tempo aqui pra mesa. Foi concedido o tempo para que as equipes aí conversem nesses primeiros minutos aí, hein? Interessante aí. Foi pedido aí pelo Popai tempo. E aí, foram 9 minutos já jogado, hein? 9 minutos. Deixa eu ver aqui, Adriano. Adriano, quero ver aqui. Opa, perdi o sinal aqui. É, o Popai, pelo que eu tô vendo, eu ia chegar no Popai, mas não deu certo. O Popai agora é um homem surpresa, tá? O homem surpresa que tá chegando aí. Chegou o Popai, ele mesmo, você viu aí no último lance aí. Ele chegou de surpresa e passou. Aí deu o passe e quase saiu o segundo gol aí do time aí do Popai, Adriano. É isso aí, Zé Beto, o que me fala? É, o Rodrigo sentiu a pressão aí, né? A equipe do Rancatô que está colocando no jogo aí, principalmente com a entrada do Popai, né? O Popai deu uma catimbada no jogo aí, mais uma falta perigosa aí para a equipe do Rancatô. Muito bem, é isso aí. Falou o grande Zé Beto, falou também o Edson, e agora vamos ver aí a batida dessa falta. Parece que é o Fael, é o Rodrigo na cobrança ali pro... O Fael acabou perdendo lá na cara do gol agora, hein? De novo, tem pressa. Traia, arriscou do outro lado e bola foi muito forte, bola pra fora. Rodrigo, lá pro Cristiano. Fael, tentou partir ali no meio, não deu certo, foi desarmado. E bola pra fora, foi forte demais. Cristiano tá em pressa pro Fael. Fael arriscou! Falta marcada ali do Fael em cima ali do Draia. Tá marcada a falta. Pode falar, Zé Pedro. É, o pessoal perguntando, tá 1-1, né? Se persistir esse resultado, a decisão vai pros pênaltis, né? Dá um abraço pro Oswaldo, lá no irmão do Zé Henrique, tá acompanhando pela Facebook da prefeitura, né? Agora o Draia sai machucado aí, né? E vai entrar pela primeira vez aí o Vinícius, né? É, realmente aí entra o Vinícius, que é o camisa 13 do Rodrimax, substituindo o Draia. Vinícius que tá entrando agora no jogo. Quem vai bater parece que é o Cal. Já olhou, analisou, arriscou, partiu o Rodrigo, o goleiro defendeu. O Biel chegou em cima! Que
barbaridade! Que susto que levou agora o time do Rodrigo Mac! Lá na frente pro Cal. Tentou limpar. Fez a falta. Tá marcada a falta do Cal. Em cima do Cristiano ali do Ranca Toco. Camisa 10. Que sofreu a falta do camisa 10 ali do Ranca Toco. Tá lá, o Cal já foi lá levantar. E agora vamos ver quem é que vai na cobrança. Parece que vai ser o próprio Cristiano. Lá dentro do gol, tá? Arriscou pro Popai. Tava muito para trás, a bola não chegou. Escanteio favorecendo a equipe aí do Ranca Toco. Na cobrança, Fael. Arriscou aqui no Popai, no meio. Já foram desarmados, bola para fora. Cristiano na cobrança, lá atrás pro goleiro. E é o Giovani, novamente ali pro Cristiano, Fael. Cristiano, olhou pro lado, Rodrigo. Tá lá na frente, arriscou pro Popai, foi desarmado pelo Maiquinho. Partiu o Maiquinho, foi desarmado. Chegou o Vinícius. E Fael chegou chutando tudo para fora. Vem aí na cobrança. De lateral agora, Maiquinho faz a cobrança, lá próximo tá o Fabinho. Maiquinho olhou lá na frente pro Cal, ajeitou pro Vinícius. Vinícius arriscou no Cal, novamente. Foi desarmado, Rodrigo. Ali pro Fael. E bola pra fora. Que barbaridade, hein? Que jogo emocionante que tá aqui nessa quadra. Jogo emocionante, como você disse, Adriano. Olha, mas as equipes agora que tá 1-1 não pode dar bobeira, hein? Aquele que der bobeira não sobe pra Série A, hein, Adriano? É isso daí! Cristiano arriscou lá atrás pro Popai. Maiquinho desarmou, acabou enroscando na bola, foi no chão. Mas ali desarmou ali a jogada que ia pro Popai. Tá marcado ali o quê? Vamos ver. Espaço pedido ali pelo juiz. Tá lá do outro lado, o Evandro. É o árbitro. Já jogou. Jogou errado o Cristiano de novo. E agora a bola favorece Rodrimac. Fabinho tá lá na lateral para fazer essa cobrança. Fabinho olhou. Maiquinho. Entrou também ali o Andrezinho agora, camisa 12. Tentou uma falta o Vinícius, mas não deu. Fael lá pro Cristiano. Cristiano pedindo alguém lá na sua direita. Jogou pra frente, Andrezinho. Rasgou de cabeça pra fora. Na cobrança agora é o Fael. Parece que vai ajeitar, jogar pro Rodrigo. Ah, jogou pro Rodrigo. Rodrigo Fael tentou passar o Fael. E jogou a bomba pro gol. Assustou ali o goleiro Biel agora, hein? Que chute forte agora. Vinícius partiu, arriscou. Foi desarmado. E bola pra fora agora do Cristian. Chutou direto pra fora ali, hein? Adriano, agora aquele momento que tem que tomar atenção agora, né? As duas equipes, porque agora qualquer erro será fatal, hein? Qualquer erro, o que ficar, fica na Série B, hein? Exatamente, hein? Qualquer erro... Os dois, na verdade, já estão na Série A, viu? Os dois times... Opa, quase! Os dois já vai pra Série A. Já estão na Série A. Isso! Mas tem que ser o vencedor de hoje, né? Exatamente. Tá certo. É isso aí. Tá lá, Fael jogou na frente. Que barbaridade. Daqui a pouquinho, nós seremos aí pela Série A. Loja da Lori Yankee. Daqui a pouquinho. Tá lá o Andrezinho, lá do outro lado pro Vinícius, tentou passar. Chegou em cima ali o Cristiano. Tá lá, Fael tentou. Andrezinho arriscou, Fábio.
Rafael. Arriscou e pra fora. Rafael na cobrança. Lá pro Rodrigo, o goleiro defendeu e veio aqui. Saiu com a bola, arriscou o Vinícius pro gol. Você é de casa, aquele abraço. É bastante gente acompanhando de casa. A gente fica satisfeito com todos vocês aí participando aí de casa. E a bola vem em mim mais uma vez. Essa daí me persegue, viu? Ela gosta de vir aqui, viu, Zé Bete? É, foi 17 minutos de jogo aí. O Pitbull mexeu no time agora, deu uma melhorada, né? Com a entrada do André aí. Já chutou a bola na trave. No... Aí o gol. Gol! É do André Vieira, camisa 12. É do Andrezinho, o segundo gol do Rodrigo Mac. Ele que entrou agora há pouco, o Zé Bete acabou de falar que melhorou com a entrada dele. E ele marca o segundo gol aí, o Rodrigo Marques, Zé Bete, você acabou de falar. É, o André tinha chutado uma bola na trave, entrou muito bem, né? Agora fez um bonito gol aí, 2-1 Rodrigo Marques. Agora a equipe do Rancatoco tem que partir pra cima, né? Faltando poucos minutos pra terminar aí. A equipe do Rodrigo Marques aí pode ampliar o placar, viu, Adriano? Muito bem, Zé Bete, agora acelera as duas equipes aqui na quadra. Rodrigo Marques 2, 1 Rancatoco. E agora começa a ficar quente demais. Que barbaridade, você de casa acompanhando. Tempo pedido aqui, Edson. Muito bem, Adriana, tá aqui ó, tempo aqui. Deixa eu ver aqui o Pitbull. Pitbull, deixa eu ver, vamos ver a calma. Pitbull, venceu ou vencer agora? Agora... Vencer, manter a calma no setinho de jogo aí, pra nós sair com a vitória. Tá certo, é isso aí. André, o André aí fazendo aí o segundo gol, Adriano. E agora virou, né? Agora Rodrigo Mac na frente, Rodrigo Mac 2, Rancatoco 1, Adriano. É, muito bem, hein? As equipes agora estão aí esquentando esse momento. Nós estamos aí... Já aí, próximo aí dos 20 minutos já jogado. E vamos ver aí, porque vai começar, hein? Vamos ver que vai começar tudo de novo. Adriano, eu ainda vi aqui o Pitbull ainda falando para segurar, agora segurar o resultado, hein? Faltando poucos minutos aí para ter. Segurar o resultado. Já autorizou. Andrezinho arriscou pro Vinícius e o Giovani, o goleiro, chegou primeiro. Teve pressa aqui no meio pro Fael. Arriscou, Fael chutou. É do Fael, camisa 11, é o segundo gol do Rancatoco. Camisa 11, Fael. Empata tudo aqui na quadra agora. Tá tudo igual. Tá tudo empatado, Zé Bete. É, o 13º gol do Fael, né? Que agora tá brigando pela artilharia aí, né? Apenas um gol do Dinei, né? Grande jogo aí, 2-2, né? Tem tudo pra ir pros pênaltis. Faltando poucos minutos aí, né? Um grande chute do meio da quadra. Surpreendeu o Gabriel, que vem vindo bem até agora. Exatamente, agora tá tudo igual, viu, Edson? Você viu isso aí, né? Tudo igual, hein? Como eu disse, né? Não pode dar bobeira. Deu bobeira, Pitbull, tudo que ele não queria aconteceu. Uma bobeira aqui, lá atrás, aqui na zaga, fizeram, não tem ninguém bobo não, fizeram o gol aí, segundo gol no empate, hein? Exatamente, agora tá tudo igual. Se ficar desse jeito até o final, nós vamos ter pênalti aqui. É momento emocionante se tiver pênalti, hein? A torcida gosta de pênalti. Olha lá, chegou! Vinícius, tá do outro lado pro Fabinho, partiu pra cima o Fabinho. Segurou, ajeitou! E foi desarmado ali pela equipe do Rancatoco, hein?
Andrezinho foi desarmado, arriscou ali o Cristiano. Andrezinho na briga pela bola, passou o Cristiano, partiu o Cristiano, foi desarmado ali pelo Fabinho. Tá lá o Biel, lá pro Fabinho, Fabinho do lado de cá pro Maiquinho. Maiquinho puxou pro meio, do outro lado pro Vinícius, puxou lá na frente, arriscou! E o Rodrigo desarmou ali, o Maiquinho que fez ali uma jogada. Lateral favorecendo o Rodrimac na cobrança do Vinícius. Já cobrou a bola para fora, escanteio, foi desarmado ali pelo Rodrigo. No escanteio agora, na cobrança, autorizado, Maiquinho arriscou, foi desarmado pelo Rodrigo. Lateral, Vinícius na cobrança, tem pressa pro Maiquinho. Maiquinho puxou lá atrás pro goleiro Biel, arriscou, para fora. Que barbaridade, Cabo Verde, você tem tudo a ver! Adriano, é isso aí, né? Olha, dá pra ressaltar aí, o Andrezinho tá sendo aquele homem surpresa aí do Rodrimac, hein? Andrezinho. Faltando aí 3 minutos e meio. Vamos lá. Tá tudo igual, tá tudo empatado, a torcida gosta de ver o pênalti. Tudo indica que pode ter pênalti. Se nesses 3 minutos, Giovani em cima do lance. Ficou bravo ali o Giovani com o Fael pedindo ali pra ficar mais atento no jogo, hein? Fael lá na frente, Popaia arriscou. Vinícius desarmou e bola pra fora, favorecendo a equipe do Ranca Toco. Já cobrou Fael pro Cristiano ali no meio. Lá pro Popaia, arriscou, tentou, foi desarmado pelo Maiquinho. E o tempo passa, o tempo voa. E o jogo esquenta. O tempo passa, o tempo voa, fica mais próximo aí dos pênaltis, Ebetio. É, faltando 2 minutos aí, né, Adriano? O Popaia agora cansou, saiu. Dá pra você ver, a equipe do Rodrimac tá girando mais o time, né? O André entrou muito bem, o Vinícius também muito bem. E o André quase desempata agora. Continua 2x2 o placar aqui. É, passou susto lá agora, Zé Beto. O goleiro assustou, né? Mas fez ali a defesa, uma defesa belíssima. Miguel arriscou pra fora. Arriscou de cá e bola pra fora. Maiquinho olhou o jogo, arriscou ali pro Fabinho, lá do outro lado pro Vinícius. Arriscou agora, pode sair o gol. Bola pra fora. Teve pressa, Vinícius, ali no Cristiano, do lado de cá pro Rodrigo. O tempo vai passando, quase acabando aí o segundo tempo, tá quase indo pros pênaltis. Vinícius tentou o drible, o Andrezinho chegou, desarmou ali. É um minuto pra finalizar tudo aqui. Tá tudo igual, tá tudo empatado. 2 Rodrimac, 2 Ranca Toco. O momento agora é emocionante. Qualquer um que marcar aí pode ser que seja campeão, porque o tempo é curto, mas se não marcar nós teremos pênalti. Tá por pouco, Fael foi desarmado pelo Andrezinho, parte pra cima. Foi desarmado agora, Fael. O goleiro Biel defendeu. Tá próximo de acabar tudo por aqui. Andrezinho, do lado de cá pro Fabinho, lá pro Elton, girou, bola pra fora. Vai acabar tudo por aqui. Vai acabar tudo. Vai acabar tudo por aqui. Acabou, acabou, acabou. Empate, empate.
É, como eu disse, né, o jogo bastante equilibrado, disse no começo aí, 2x2, agora é loteria, né, nos pênaltis, dois grandes goleiros, né, goleiro Biel destacou mais aí, agora o Rodrigo perdeu um gol cara a cara aí, podia ter matado o jogo, mas o André também chutou duas bolas na trave, o jogo equilibrado, agora vamos partir para os pênaltis, né, e é três pênaltis, Bruno, três pênaltis apenas agora, né, e vai, depois vai alterando, né. Então agora vai começar os pênaltis, ó, é só aperitivo da grande final da Série A daqui a pouco. Pode ir, Edson! Muito bem, Adriano, então é isso, vamos ver aqui o Pitbull aqui. Pitbull, que partida é essa, hein? Tudo que você não queria era os pênaltis, e agora? Ah, então, foi uma partida disputada demais, duas equipes qualificadas, não teve favorito. E agora vamos para os pênaltis. Quem tiver mais sorte vai ser campeão. E você já tem? Já sabe quem vai bater? Quem você vai bater os pênaltis? O treinador nosso é o Adriano Andraia, o Maiquinho e o Vinícius. Tá certo, é isso aí. Adriano, Maiquinho e Vinícius. Adriano, bate os pênaltis aí da Rodrimac, hein? Deixa eu ver do outro lado aqui. Eu consigo chegar aqui. Vai. Ver aqui. E agora vamos ver o que vai acontecer aí, porque nós teremos aí agora a cobrança dos pênaltis. Vamos ver quem é que vai ser os batedores de pênalti. Parece que o primeiro a bater é o Maiquinho. Tá lá o Giovani no gol do Rancatoco. E agora vai começar, hein? Vai começar os pênaltis. Maiquinho é o primeiro a chutar, hein? Vai chutar o Maiquinho, autorizou, gol é do Maiquinho, camisa 11, Rodrimac 1. Diazinho na cobrança, chutou, e o goleiro Biel defendeu. É, 1x0 agora, hein? O goleiro Biel defendeu, hein? Rodrimac 1, Rancatoco 0, na cobrança agora, parece que é o Draia, o camisa 17, é o Draia, do Rodrimac, chutou, gol! Camisa 17 é do Rodrimac. Na cobrança agora do time Rancatoco é o Cristiano, camisa 10. Juiz autorizou. Cristiano vai chutar. Gol! É do Cristiano, camisa 10. É, se o Danilo agora marcar esse gol, Rodrimac vai sair vitorioso, hein? Se o Danilo marcar esse gol, autorizou! Gol do Danilo! Vitória do Rodrimac, Zé Beto! É, parabéns para a equipe do Rodrimac, né? Goleiro Gabriel fez uma grande defesa, 3x1 nos pênaltis. O placar foi merecido também, né? Dar os parabéns para a equipe do Rancatoco, que já subiu para a primeira divisão. Um grande trabalho aí do Popai junto com a molecada aí, André. É isso aí, Zé Beto. Agora o Edson vai lá com a galera, Edson. E vamos que vamos, Adriano. É isso aí. Aqui. Pitbull. Pitbull. É, que coisa, hein? Haja coração, hein? Então, o primeiro ano da equipe, né? É,
Vou jogar pra EM há muito ano. Botando essa equipe nova esse ano pra disputar a Série B. Com feliz, com campeão e com a Série A ano que vem. Agora é só chope de canha. Agora é só chope de canha. Agora é só festa. Olha a festa aí, Adriano. Olha a festa. Rodrimac é o campeão 2023 da Série D. Equipe Rodrimac, a torcida tá na quadra, tá vibrando. Vitória aí do Rodrimac. Muito bem. Mas no sorteio aqui, 87, vamos ver quem é o outro sortudo ou sortuda. Natanael, como é que é? Natanael Aparecido Moreira, cadê você, Natanael? É o outro sortudo aí, chega pra cá, Natanael.
amarelinha, tá mutado. Ei, vamos lá, criançada, vamos deixar os meninos entrar. Vamos lá, criançada, que o jogador tá doido pra entrar nessa quadra, né? Beleza? Vamos lá. E aí, filho? Alô, criançada! Vamos lá na arquibancada agora para nós receber o jogador, hein? Vamos lá! Agora é o jogador, hein? Agora eu vou ligar. Muito bem. Pronto aí, Bruno. Pode apagar a luz aí então para nós receber aí as equipes da Série A. Elisão, hein? Peraí. Vamos lá! Tudo preparado! E agora a grande final da Série A, Luiz Fedo Abreu! As equipes Lojas da Lourinho e Yankee! Na sequência eu vou chamar primeiro Loja da Lourinho! Vamos dar início! É ele! Naldinho, camisa 9! Aê, agora vai dar certo, hein? Deu um au-au na passarela aí, hein? Chama ele do lado de fora aí. Aê, ó. Vamos lá, então! Na equipe da Ajuda Lourinho! Naldinho, camisa 9! Guga, camisa 7. Gustavo,
8! Rolando o